Esse lugar é ótimo. Olha, não se vê uma coisa dessas todo dia. Muita gente nova por aqui. Tudo quieto aqui. Tá quieto aqui também. Tudo igual aqui, não tem nada acontecendo. Olha só. Esse total aqui também, parceiro. Onde é que você vai? Espera aí. Negativo aqui. Copiei. Sem atividade aí. O mesmo aqui. Nada a reportar. Olha só. Tudo que pronto. Realmente tem coisa estranha aqui. Talvez seja bom conversar com o Jace. Tô doido pra saber de tudo. Certo, na mesma. Ah!
Se eu fosse você, teria saído da ilha quando a Skelltech chegou. Trouxe uma coisa pra você, gênio. O quê? Seria bom investigar. Ok. Eu vou. Vamos lá, parceiro. Nenhum sinal de ameaça. Vai ajudar muito. Eu acho que vai aparecer no vídeo de hoje. Ok. Mas com visibilidade prejudicada pela chuva. Não na costa. Me alistei para isso. Vai ter utilidade. Tudo certo. Olha. Melhor dois. Aqui? Cadê você? Beleza. É melhor esperar o pior. Ele está aqui. Certo, mesmo aqui. Ótimo. Perdi alguns parceiros para fazer uma questão. Todo mundo sabe que está se perdendo com o serviço. Olha só. Nenhum movimento aqui. Quem fala? Calma aqui também. Pronto. Cara. Nada de
É. É um plano bem arriscado. Vou adivinhar. Não sobrou nada?